aí, galera? Beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. 45º programa, personagens de Santa Bárbara do Oeste. Pessoas que fizeram, que fazem, que farão a nossa cidade da forma como todos nós merecemos. Hoje, com a Sandra. Tudo bem? Tudo bem, Eliel. Muito obrigado pela oportunidade de te entrevistar e obrigado por ter aceitado vir aqui. Obrigado. Eu digo, Sandra, que quando nós vamos contar a nossa história, passa um filme na nossa cabeça, né, de uma cidade que já não existe mais, de uma época que só está aqui. Na mente. Há quanto tempo você está em Santa Bárbara do Oeste? Eliel, eu nasci e me criei no estado do Paraná, Douradina. Eu vim para Santa Bárbara do Oeste em 89. 89? 89. E já chegou para trabalhar? Chegou porque os familiares estavam? Como foi sua chegada até aqui? Eu cheguei com duas crianças pequenas, com a cara e a coragem para trabalhar, mas sempre ali acreditando que tudo ia dar certo. Que legal. E o teu marido na época veio junto? Ou você casou depois aqui? Como foi? Não, veio junto. Veio eu, meu esposo e o meu filho mais velho e a minha filha. Eu tinha já um casal. E a gente chegou nessa cidade, para começar, a gente não tinha nem certo onde a gente ia ficar. Nossa, por que Santa Bárbara? Foi uma loucura, assim. A princípio, a gente veio para Limeira. Eu fiquei, acho que uns 20 dias em Limeira, não me identifiquei, nem trabalho, nem com a cidade. A gente tinha um casal de amigos e primos aqui, e aí eles convidaram a gente para estar vindo para cá. Aí a gente arrumou uma casa bem simples, bem humilde. Foi o lugar que a gente conviveu ali, acho que quase 10 anos. Qual bairro? No Molon. Sempre no Molon. Sempre no Molon. Quer dizer, quando veio no Molon em 89... Já fiquei no Molon. É. E aí o meu esposo já arrumou trabalho. Em seguida também, eu com duas crianças pequenas, mas eu já consegui um trabalho também. E ali as coisas já começaram a caminhar. Foi muito difícil, com muita dificuldade, mas sempre eu acreditando que tudo ia dar certo. E a parte mais importante da vida, quando a gente coloca na mão de Deus, é que a gente acredita que os caminhos, eles aparecerão, ainda que a gente não enxergue das dificuldades que teve. Porque eram duas Sim. crianças pequenas, depois Sim. você teve mais filhos. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Então aí eu... A mais nova nasceu em que ano? Nasceu em 92. 92. É. E aí vocês trabalharam no que aqui? O meu esposo, ele trabalhou acho que só um ano em fábrica, né? O primeiro emprego dele foi na Fibra. Fibra. Isso. Depois, na época, fechou o setor que ele estava. E aí ele começou a trabalhar autônomo, que é o trabalho que a gente levou para a vida toda e hoje... A gente vai continuar, eu vou chegar lá para falar para você certinho. E o meu primeiro trabalho foi em loja, na Fatex. Foi o meu primeiro Fatex trabalho em Americana. Em Americana. Tem o gerente, que na época ele dava muita oportunidade para a gente, é o Mariano. Muitos conhecem o Mariano. E meu primeiro emprego foi na Fatex. Eu cheguei, eu pedi um emprego, eu pedi até... Para mim, trabalhar uns 2-3 meses para fazer um teste sem receber, porque precisava conhecer muito o tecido e eu não conhecia nada do tecido. E como ele viu a minha força de vontade, então ele já pegou a gente para trabalhar. E ali eu desenvolvi assim muito rápido e eu acreditava naquilo que eu fazia, entendeu? Eu acho que com 3 meses de loja, eu igualei com os antigos que estavam no atacado. Então, eu fiz uns clientes muito bons e dali foi o meu começo de tudo, Eliel. E você já era uma pessoa que gostava de lidar com pessoas ou foi na necessidade da oportunidade que foi ser vendedora? Porque lidar com as pessoas é necessário muita empatia no relacionamento. Porque seja uma venda... É, seja o que for, nós temos às vezes os preconceitos que nós carregamos sendo colocado. Eu até hoje eu peço muito a Deus para ter essa sabedoria, capacidade de discernimento para que eu possa, no momento do diálogo,
não colocar, às vezes, ideias pré-concebidas que nem cabem. Aí, quando você é um vendedor, a gente já ouve muitas histórias de pessoas que vê uma pessoa humilde chegando e, às vezes, não dá tanta atenção, mas é uma pessoa que vai fazer uma compra enorme. Então, você já tinha esse trato com as pessoas ou você aprendeu por conta da necessidade? Eliel, eu posso te dizer que eu aprendi pela necessidade mesmo. Tanto é que quando a gente começa o emprego, a gente era muita gente, lá era um rodízio, e a gente tinha que atender todos. A gente não sabia quem ia pegar, se ia pegar um de atacado ou se ia pegar um bem simples e humilde. Que varejo é pouco, poucas varejo peças, é pouco, atacado... É, mas a gente tinha uma força de vontade assim muito grande, e como o gerente sempre falava pra gente, eu levei isso pra vida toda... E eu acredito que todas as pessoas deveriam fazer dessa forma, porque dá certo. Quando você vai atender alguém, primeiramente, você não sabe se aquele cliente pode gastar muito ou pode gastar pouco. Você não pode desmerecer ele mostrando algo já caro, que ele não pode comprar, porque ele vai ficar tão assim constrangido que nem o simples ele vai querer. Então, Eliel, a gente procurava sempre mostrar o simples para eles e dali ele falava assim, tem alguma coisa melhor? Com jeitinho? Temos, temos sim. Aí você chegava até onde o cliente queria, entendeu? Era muito bom a gente trabalhar dessa forma, porque daí você não discriminava ninguém, entendeu? E tinha treinamentos? A gente tinha muita reunião. Muita Porque reunião. Hoje, quando você vai falar em vendas, tem treinamento pela internet, tem facilidade. Não tinha nada disso. Estamos falando da década de 90. Hoje tem até livros especializados, vendedor pitbull, não sei o que. E é uma coisa complexa. Na época tinha, então, reunião de alinhamento. É, não tinha. Nessa época era a força de vontade, a necessidade, entendeu? E você apegar tudo aquilo que... A gente se apegava muito naquilo que o gerente passava pra gente. Porque ele era já, né, grande ali, já sabia tudo, né? Então, a gente queria aprender da forma que ele. Uma vez, Eliel, foi muito engraçado. Eu nunca esqueço disso. Eu atendi uma senhora, ela era muito bem-sucedida. E estava chovendo muito. E ela olhou para mim, Eliel, ela falou para mim pedir um táxi. Eu imaginei que eu tinha que sair na chuva para pedir o táxi para ela. Eu falei, olha, não tem como eu pedir o táxi agora, porque está chovendo muito. Aí o meu gerente ouviu. Não, não, filha, a gente pede o táxi para ela sim. Nós vamos ligar lá, nós já pedimos o táxi. Eu falei, ah, sim, entendi. Então nós vamos pedir o táxi para a senhora. Ela me agradeceu. Ela ficou assim, sabe, com a minha atitude, que ela viu que eu queria ir pedir o táxi, mas eu pensava, como que eu ia sair na chuva? Não era por telefone. Não era por telefone, entendeu? Então, a gente teve que aprender tudo, Eliel, tudo. E quando vai para o mercado de trabalho, tem um aprendizado com os clientes, tem um aprendizado com as pessoas. Mas, naquela época, eu morava em Santa Bárbara do Oeste. Você trabalhava fora, seu marido trabalhava fora. E aqui na cidade, como foi o relacionamento com os vizinhos, os amigos? Agora entra essa parte. Os primeiros amigos, a igreja. Você já ia para a igreja? Sim, eu era católica na época, eu era catequista, eu era da liturgia. E os meus vizinhos, eu sou muito assim, dada com as pessoas, eu tenho facilidade, entendeu? De interagir com as pessoas. E quem me conhece sabe que desde a época que eu cheguei em Santa Bárbara do Oeste, eu e meu esposo, nós tínhamos algo assim diferente ao ajudar o próximo, entendeu? A gente, Eliel, a gente ajudava muitas pessoas carentes, a gente fazia visitas, a gente levava gás, a gente levava alimento, a gente levava roupa. Isso dentro de uma... ação da igreja ou pessoal mesmo? Pessoal. Pessoal mesmo. Pessoal, era pessoal nosso mesmo. E era com muita dificuldade, viu, Eliel, naquela época. Quer dizer, vocês tinham dificuldade, mas mesmo assim ajudavam as pessoas. Sim, e algo muito importante que eu coloco para minhas netas, coloco para minhas filhas, sempre que a gente está conversando em casa, eu coloco.
quando, principalmente a gente que mexe com vendas, a gente necessita de vendas. Quando Deus coloca algo nas suas mãos, que você fez uma venda boa, não pensa só em te abençoar. Se Deus te colocou, é porque alguém vai precisar também e você vai ter que ajudar. Então, Eliel, todas as vendas que eu faço, eu já faço pensando que eu tenho que ajudar o próximo. Entendeu? Eu não quero só aquilo para mim. E dessa forma, nunca tem faltado. Eu tenho colocado algo assim para as pessoas, que primeiramente é Deus na vida da gente. Depois são as pessoas, entendeu? Quem me conhece aqui em Santa Bárbara do Oeste, ali no Molon, o meu currículo é bem antigo, Eliel. É uma jornada assim que eu venho... Eu falo assim, é com muita dificuldade, nada foi fácil. Eu vim de uma família muito simples. Hoje a gente é simples ainda, mas a gente já conquistou algo assim muito bom sem a gente ter o estudo completo que a gente muitos têm, né? Só com a força de coragem mesmo de trabalhar e pensando na vida assim, eu vou vencer, eu posso, porque eu tenho um Deus que tudo pode, Eliel. Perfeito. Creio nisso. Você falou sobre estudo, claro que se nós tivermos a oportunidade de estudar, temos que incentivar. Mas a sabedoria da vida não é construída nos bancos acadêmicos. A sabedoria da vida é construída nas dificuldades que nós superamos. Porque tem uma diferença entre ser vítima e ser vitimista. A vítima é aquela que sofreu um acidente, de repente foi furtada, roubada. Ela é vítima. Agora, a partir do instante que ela é vítima, se ela nunca mais esquecer disso, se ela nunca mais se levantar disso, se ela falar, não posso mais viver porque fui roubada, eu não consigo mais comprar um carro porque o meu foi roubado, eu não consigo mais... Aí você vira vitimista. Então a gente precisa entender que na vida nós vamos ser vítimas muitas vezes, mas temos que nos levantar. Oi, Léo, muito importante você falar dessa forma, porque eu me vejo assim. Quando acontece algo assim, eu não coloco eu como vítima, mas sim como mais forte, para passar aquela fase. Todas as vezes que vem algo para mim cair, eu já vejo lá na frente que eu tô caindo aqui, porque eu vou levantar ali maior ainda. E vai ser testemunho. E será testemunho para todos, né? Porque, olha, igual eu falo, Eliel, o que eu passei nessa trajetória foi com muitas dificuldades, com muita dor. Eu perdi meu esposo faz 10 anos num acidente. Foi acidente de carro? Acidente, ele estava com uma F400. Ele estava vindo de Limeira, era umas 10h15. E ali naquela alça que tem da Anhanguera para SP, ali ele se perdeu. Até hoje a gente não sabe se alguém fechou ele ou se ele, né? Estava no sono. Não sabemos o que veio acontecer. Só sei que ali ele atravessou direto. Ali tem uns estacionamentos de ônibus. Ele bateu num caminhão HR e bateu de frente com o ônibus. Quando vieram socorrer, ele já estava sem vida. Então, para mim, foi um baque muito grande, muito forte, Eliel. Há quanto tempo isso? Há 10 anos atrás. E já tinha o comércio? Já tinha o comércio. Era um comércio de venda de? De reciclagem. Reciclagem. Quer dizer, ele tinha, era ele que comandava? Era ele que cuidava, a renda vinha dele. Você já trabalhava junto com ele ou ainda não? Eliel, eu trabalhava com ele, mas era muito pouco, porque ele achava que era um serviço muito sujo. É um serviço que não era para a mulher. Mas eu, como aquela mulher dedicada, que queria aprender tudo, eu estava sempre por trás, observando tudo, ajudando no que podia, e eu sabia fazer tudo da mesma forma que ele, que estava na prática todo dia. Que legal. E que quando bom que veio... você sabia por conta das dificuldades que você enfrentaria com o falecimento dele. Porque ele está de luto, ainda precisa pensar em pagar as contas. Sim. E quando veio o acidente, que ele veio falecer, a dificuldade voltou a acontecer. Por quê? Porque eu tinha que fazer o seguinte, ou eu continuava com o trabalho dele,
ou que as contas não esperam. Como eu já sabia fazer, Eliel, então eu dei continuidade. E graças a Deus, mais uma vez, na dor, na tristeza, chorando, muitas vezes trabalhei chorando, mas Deus estava ali surpreendendo nós a cada dia, a cada momento. Aí a gente voltamos a trabalhar no trabalho dele, que eu acho que é um trabalho muito bonito. Eu falo que todos os trabalhos não tem só o homem, só a mulher. É que ele pensava dessa forma, porque hoje ele é na rua, a gente trabalha muito na rua. A gente é muito bem aceito, a gente é muito bem tratado e muito bem valorizado em tudo aquilo que a gente faz. Então, que isso fica para todas as mulheres que queira ser forte, queira ser guerreira, não deixa cair. Principalmente, Eliel, você que é casada, que tem uma vida estável, boa, tem que estar sempre atento, porque você nunca sabe os tombos da vida. E o momento que vai vir é a instabilidade. Né? Porque o trabalho que vocês fazem com reciclagem hoje, vocês com certeza ajudam o meio ambiente, produzem renda, muitas coisas. E é o momento de debater isso. Tanto que nós estamos com as cidades querendo produzir lixo zero, tantas questões. Então, vocês se organizam, vocês dão oportunidade e vocês também conseguem pensar naquilo que estão fazendo. Sim. É interessante quando você fala que é bonito, porque todos os trabalhos, todas as trajetórias de vida, como eu disse, né? Antes de você, 44 pessoas sentaram aí. E todas as pessoas, a gente percebe que elas, quando superaram obstáculos, elas passaram a ajudar outras pessoas, testemunhos. Eu vi pessoas falando do falecimento de mãe aqui. E eu tenho meus pais vivos ainda, não sei o que é isso. Não sei o que é essa dor. Então essa dor de você perder o seu marido naquele momento foi imensa. Mas você superou. E teriam outras dificuldades pela frente. Né? Eliel, o que eu acho mais bonito é que meu marido, ele tinha um coração tão bom, tão doado ao próximo, igual eu. Muitos que me conhecem ali no Molon sabem o que eu tô falando. Eu tinha o meu cunhado, que era casado com a minha irmã, e ele era muito sofrido em trabalho. Ele começava um, não dava certo, começava outro. E ele falava assim, Eliel, que o desejo do coração dele era ajudar ele, só que ele não sabia de que forma. Quando ele veio falecer, primeira coisa que eu pensei, Eliel, o caminhão que ele veio falecer acabou. Mesmo eu não tendo condições, Eliel, eu dobrei meu joelho, eu orei a Deus, eu coloquei o caminhão para fazer, eu fiz tudo, motor, arrumou, tudo. Quando estava perfeito, eu chamei o meu cunhado e eu falei para ele, meu marido, ele tinha vontade de te ajudar, só que ele não sabia de que forma. Hoje o caminhão dele está aqui, você pega, vai trabalhar e vê da forma que você quer pagar a gente. Na época, acho que tinha uma Brazer. Ele falou, vamos fazer um negócio na Brazer? Vamos fazer um negócio na Brazer. Aí ele foi trabalhar, Eliel. Ele trabalhou garantindo o salário dele, né? Dos filhos. Naí, Eliel, acho que ele trabalhou mais uns 4 anos. Quando ele estava muito bem já sucedido no trabalho com o caminhão que ele tinha agregado, que era do meu marido, olha só o que eu vou te contar agora, como é interessante. Ele pensou no filho. Aí ele comprou um caminhão HR. Aí ele falou assim, como aqui tá trabalhando muito, ele passou o caminhão que era do meu marido pro filho. E ficou com o HR. Ele não trabalhou nem um mês. Ele veio falecer num acidente igualzinho o meu esposo. Nossa. Eliel, por um mês ele não teria falecido no mesmo caminhão do meu esposo. Entendeu? Ele teve, só que o dele foi diferente, foi uma morte súbita, entendeu? Sim. Ele passou mal na Anhanguera, ali indo para Jundiaí, estava indo para Curitiba. E ele veio falecer. Ele conseguiu parar o caminhão? Não, caiu numa ribanceira. Nossa, porque caiu numa ribanceira. Eu já vi bastante caso da pessoa estar dirigindo, passa mal, consegue estacionar e falece. Ele acabou se acidentando. É. E aí ele é o mais importante que eu quero chegar. Ele veio falecer na morte trágica, só que ele estava estabilizado. A minha irmã pôde ficar com a aposentadoria, que hoje ela vive muito bem. Olha o trabalhar de Deus. Começou lá atrás. Entendeu? Começou no desejo do teu marido, que depois você vendo a oportunidade, você fez.
E como fazer para, diante de tantas dificuldades, né, questão de filhos, tendo que criar, sem marido e outras questões a mais, para não ficar uma pessoa amarga? Eu acho que é o amor, o carinho com todos e ter uma cabeça assim muito aberta, ligada em Deus. Que eu acho assim, se você colocar em prática a sua vida e Deus à frente de tudo, você acaba não ficando uma pessoa amarga, uma pessoa triste, uma pessoa que não queira mais viver, entendeu? Então eu acho, Eliel, eu creio, de todas essas dificuldades que eu tenho passado, é só Deus mesmo para nos dar essa força, que a gente mesmo não tem essa força, mas vem de Deus. Só para completar, quando meu marido veio falecer, eu comecei a passar muito mal, porque a gente não espera essa situação. E o médico falou para mim: quantos filhos você tem? Tenho 3 filhos. Olha, você é jovem, você é nova, não tem o que fazer, seu marido não volta mais. Você vai escolher, a vida são de escolhas. Você quer ficar em cima de uma cama, eu vou te dar medicamento, um vai ser mais forte, um vai ser mais forte, vai chegar uma hora que o medicamento já não vai fazer mais efeito. Seu filho vai te cuidar uma semana, 2, 3, depois eles têm a vida deles. Ou você quer viver. Aquele momento foi um choque também para mim. Eu falei, não, eu quero viver. Ele falou assim, então abra seu coração, vai viver, vai trabalhar, faça o que é melhor. E dessa forma eu fiz, Eliel. Você chegou a ficar depressiva? Ou não, sou triste? Não posso te dizer depressiva, mas eu passava muito mal, como se fosse um síndrome do pânico. Fisicamente como mesmo. Se eu estivesse infartando, se eu tiver. Eu achava que não dava nem tempo de chegar no hospital e eu não tinha nada. Nossa. Então já era algo que eu poderia ficar depressivo, né? Como é a cabeça da gente, né, Sandra? E na continuidade da vida? Aí ele é o veio, começamos de novo as dificuldades, né? Claro, quando você perde uma pessoa. A casa, eu falo que quando o casal casa e tem seus filhos, tem os 4 pilares, entendeu? Quando vem perder um, cai, Eliel. Aí, primeiro, para as pessoas entenderem melhor, você tem que ficar bem com você e tentar trazer esse pilar de volta. Porque se você não trazer esse pilar de volta, não tem como você superar, entendeu? É, eu tinha uma vida estável na época que o meu marido estava vivo. Aí eu pensei assim, meu Deus, e agora? O que eu vou fazer? Meu marido ganhava X, e eu? E meu filho era o que precisava, porque nós éramos uma família assim, Eliel. Se o filho precisa de algo, o pai está ali pronto. Perfeito. Aí eu falei assim, meu filho, não vai ter mais o pai para suprir. Mas, Eliel, Deus me deu aquela palavra da viúva, da botija de óleo, né, de azeite, para pegar mais, né, dos vizinhos, porque não ia faltar. E não faltou mesmo, Eliel. Todas as vezes que o meu filho precisava, eu estava ali. Eu tinha para suprir. Todas as vezes que eu queria ajudar alguém, eu tinha para suprir. Porque Deus me deu essa palavra e eu coloquei ela no meu coração como em prática. Acreditou? Sim. E ou outros comércios vocês também tiveram depois dos filhos? Teve outros comércios? Sim, eu tive comércio de roupa. Tudo em Santa Bárbara? Tudo em Santa Bárbara. Inclusive, na minha loja de roupa era tão pequena, foi sorteada pela CISB a moto. Um cliente meu ganhou. Que legal. Uma loja pequena, deu sorte pro cliente. Mas o coração é enorme, né? Então, aí eu tive de roupa e depois meu marido veio falecer. Aí eu não quis mais roupa porque precisava ir para São Paulo, tudo, né? Aí eu comecei com o serviço dele e já agreguei também com guardanapos, pano de chão, que hoje é o meu forte. Eu atendo as lojas com guardanapo, pano de chão, microfibra, franelas, entendeu? Esse é o meu forte. Só que daí, Eliel, eu tive mais uma perca muito grande recentemente aí, como todos acho que já sabem. Eu tive a perca do meu filho e foi algo assim muito rápido que a gente não esperava, né? E mais uma vez, pegou fogo no depósito, queimou tudo, tudo, tudo.
Só sobrou cinza. Depósito de sucata. Só sobrou cinza e os maquinários queimou tudo, só que só ficou as ferragens, né? O que, que eu fiz, Eliel? Mais uma vez, com a dor da perda do meu filho, na tristeza, na dor, eu falo que uma parte minha foi enterrada com eles. A outra está aqui tentando sobreviver porque eu tenho duas filhas, cinco netas. Duas dele, que eu acho que a gente tem que dar continuidade, né? Elas precisam muito. Mais uma vez, Eliel, eu coloquei Deus à frente. Eu tô tentando levantar a empresa dele novamente. O que, que nós fez? Eu tenho meu trabalho, a minha filha tem o dela. E a gente agregou mais a dele, entendeu? Já coloquei arrumar todas as máquinas, mesmo sem ter o dinheiro. Mas eu sei que Deus vai prover. Já colocamos arrumar todas as máquinas. Inclusive, uma ficou pronta hoje. Semana passada, a gente já alugou um salão que Deus preparou. E estamos aí, Eliel. Firme e forte, na dor, na tristeza. Quantas vezes eu pego meu carro para ir fazer entrega, as lágrimas pingando, mas eu ali forte e firme. Isso é bonito, Sandra, porque igual a gente diz, vocês como microempresários, empresários aqui na cidade, vocês conseguem fazer com que pessoas sejam abençoadas, porque ou vão comprar ou vão trabalhar com vocês, e das dificuldades pessoais, que são muitas, vocês conseguem ainda mirar naquilo que precisa ser feito e fazer. Porque muitas vezes a gente, nesse mundo que nós estamos vivendo, é um mundo de muita aparência e não de essência. Então a gente olha, parece que as coisas estão tudo bem no Instagram, né? Quando a gente vai falar, e a gente sabe que o preço a ser pago emocionalmente é muito grande. Né? Porque para estar bem emocionalmente, você se alicerce em Deus. É, perdendo filho, perdendo marido, das dificuldades todas. Está sendo moída ali. Das dificuldades que você tem, porque inverte a lógica, né? Uma mãe enterrar um filho, inverte a lógica. E é algo que é indescritível para você conseguir dizer sobre. Mas quando você olha a Sandra que chegou há mais de 30 anos em Santa Bárbara do Oeste, de um Molon que era bem diferente, né? Bem diferente. E hoje ainda você se doa para essa comunidade, dizendo que tem testemunho, que tem energia, que dá para contribuir. E isso é algo que você faz vindo de Deus. Porque se a pessoa não acreditar em Deus, como que ela vai fazer para ter fé? É o que eu falo hoje, Eliel. Todos os dias eu oro a Deus e eu falo para Deus: Deus, não deixa os pais, as mães, passar o que eu estou passando, porque eu não sou a primeira nem a última. Mas eu peço a Deus, porque tem muitas mães que a dor é muito triste. É muito dolorido perder um filho. Gente, vocês não têm noção a dor que é. Se depender da gente, a gente não quer viver mais, a gente não tem força. Nada tem sentido mais na vida, Eliel. Nada. Só que você tem que ter uma posição. Por quê? Porque tem mais gente que precisa de você. Entendeu? Então não é porque aquele foi e os outros que tá, então não é importante para você? Então a gente tem que colocar isso ainda com dor, com choro, com tristeza, mas tem que estar ali firme e forte, entendeu? Porque o ciclo da vida seria os filhos enterrar os pais, né? Perfeito. Porque os pais já viveu, né? Então eles vão entender. Agora os pais enterrar o filho, eu falo que eu não desejo para ninguém. Eu jamais nem tentaria falar algo sobre, porque não existe palavras de conforto, de consolo no instante da despedida dos filhos. Mas eu sempre olho como um testemunho de vida, porque muitas vezes a gente acha que a gente tem problemas, e a gente olha para outras pessoas e vê o quanto que elas estão sendo fortes vivendo aquilo que elas estão passando. E Santa Bárbara do Oeste é uma cidade linda. Linda. Ah, você nasceu no Paraná, era região de fazenda lá, no Paraná? Já era cidade, mas era bem pequenininha. Inclusive, tem Douradina é muito conhecida porque a fábrica maior está lá, a do Gazin. Você conhece? Não. Já ouviu falar? Móveis Gazin? Ah, sim. Móveis Gazin, eles são de Douradina, era uma cidade muito pequena e hoje eles cresceu muito, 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 muito. O trabalho das pessoas lá é como se fosse uma cidade grande,
E é uma cidade pequena. E você, vindo do Paraná para cá, e tem muita gente que veio do Paraná, de Minas, muitas, da Bahia, para Santa Bárbara do Oeste, você acolheu a cidade. Sim. É, e você, com certeza, a sua vida foi construída aqui na cidade. Eu não sei se você se recorda dos prefeitos da época, antes do shopping, porque o Molon e toda a Zona Leste ali é muito importante para a nossa cidade. E nós não tínhamos nada disso. Eu me recordo quando era a plantação de algodão, e onde é o Tivoli hoje. Né? E de, nós tínhamos a Avenida Santa Bárbara, tinha um vácuo entre as primeiras edificações do Molon e as últimas aqui de São Francisco. A gente passava por muito tempo só por canavial. E hoje a cidade, ela está emendando. Qual que é a sua lembrança dessa época? Eu já não peguei a época dos algodão, dessa época aí. Mas eu peguei, como eu morei no Molon todo o tempo, Molon 4, onde eu moro hoje, era tudo terra. Terra? Tudo terra. Você chegou a morar na terra? Cheguei a morar na terra. Quando você comprou o terreno? Quando eu comprei o terreno. Na rua Luiz Laudice, foi a minha primeira casa aqui do Molon 4. Não tinha terra na época. E eu acho que eu comecei a construir, tinha umas 3 casas construídas só. Nossa. E ali foi aumentando, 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 que hoje está um bairro muito grande, que já agora tem um pântano, né? Sim. Você lembra qual prefeito que asfaltou? José Maria, talvez? Eu não me recordo muito bem, mas eu me lembro muito bem do Zé Maria, depois... Do Romaninho. Depois teve o... Álvaro? Álvaro, Adilson Basso. Depois teve o Álvaro, Adilson Basso, entendeu? Mais. Depois com o Mário, a gente sempre trabalhamos junto. Eu sou muito conhecida ali no Molon também, pelo trabalho que a gente fazia junto com o Mário, entendeu? E todos que passam pela cidade, eu falo, se a gente for ser justo e precisamos ser, todos os prefeitos fazem alguma coisa de bom. Eu sempre falo que as pessoas, quando dizem, por que prefeito isso? Eu sempre digo, é o tempo dele. A história vai dizer se ele contribuiu mais ou contribuiu menos. O povo colocou ele por um tempo. Mas Romaninho e Zé Maria ficaram muito famosos, porque era uma época que a cidade não tinha infraestrutura e que a cidade estava evoluindo. Por isso que tanto o Tivoli Shopping e esses bairros que você está dizendo precisavam de infraestrutura. E eu lembro da inauguração de algumas escolas ali no bairro, pelo Zé Maria, inclusive. E o Zé Maria, ele tinha muito costume de contar da infância dele. Porque quem é ligado a uma cidade começa a lembrar do tempo que viveu lá atrás e da construção para chegar até onde nós estamos hoje. E aquela região é uma região hoje muito abençoada. Molon é imenso. Grande. Grande. Uma população grande. E com questões determinantes. Por exemplo, a igreja, ali tem uma quermesse que movimenta muito. Nós temos muitos comércios bons, temos ali a proximidade com a Americana Santa Bárbara. Então, você é da época que o bairro estava formando ainda. Formando, né? A gente cresceu junto. Seus filhos estudaram? Estudaram ali embaixo, na Maria de Lourdes. Sim. E depois foi para o Neuza. Para o Neuza. Hoje eles fazem o que, as suas filhas? O Eliel, uma das minhas filhas... Ela fez direito. Que legal. Só que ela não fez a prova do OB. Sim. Nesse intervalo ela casou, aí o marido era um pouco mais estruturado, tudo, né? Aí veio também a filhinha dela, e aí ela parou. Então, mas depois, quando veio o falecimento do pai, ela se doou totalmente no trabalho do pai. Que legal. Foi eu e ela que a gente foi firme e forte pra rua. Era eu e ela que chorava, era eu e ela que passava as dificuldades. Eliel, tinha dia que a gente não tinha dinheiro para pôr combustível e nós precisávamos andar naquela região de Campinas, Sumaré, Nova Odessa. Sabia atrás dos clientes. Eliel, quantas vezes a gente parava a Fiorino para pedir oração para a gente poder chegar até os clientes, entendeu? E ali Deus foi colocando sabedoria, entendeu? E aí ela trabalhou um longo tempo junto com a gente, acho que uns 7 anos aí. Só que daí veio a segunda gravidez dela. E a outra, minha filha, não gostava desse ramo, porque era sujo, Eliel. Então ela trabalhava na área da saúde.
Ela trabalhou muito com o Dr. Paulo Calil. Sim. Secretária. E eu falava, filha, mas você tem que vir com a gente, né? Continuidade do serviço do pai, tal, tal. E ela não gostava, não gostava. Só que Liel, a partir do momento que daí a outra, minha filha, ficou grávida, aí ela falou, agora eu preciso dar essa linha para você. Você precisa dar continuidade do trabalho. Porque a gente não pode morrer na praia, sim, daquilo que a gente construiu. E é algo que o pai já tinha construído. E se deixar alguém... Se deixar alguém, ocupa o lugar. Daí ela veio, Eliel, e ela aprendeu muito bem. Hoje eu estou muito feliz. Que legal. É, hoje ela, sabe assim, vai com unhas e dentes mesmo. É outra Sandra ali. Ela compra, ela vende, entendeu? Como que Cecília se chama? Chama Jéssica, é a mais nova. Sim. E a Geisela. Que legal. Em relação... E o meu filho que eu perdi é o Maicon. Muito conhecido ali no Molon. E quantas netas? 5 netas. 5 netas. Quando você olha para trás, para a menina Sandra lá no Paraná. Meu Deus. E hoje para a mulher Sandra, empresária, ficar com as dificuldades, às vezes o coração apertado. Mas você percebe que você veio para Santa Bárbara, fez a diferença para famílias, fez a diferença no Molon, sempre contribuiu, continua ainda de forma altruísta, ajudando. Como que você analisa tudo isso da menina Sandra para a mulher Sandra de hoje? Eliel, se você parar para pensar dessa forma que você está me falando, é um trajetório assim que passa um filme na sua cabeça. Aquela menininha ingênua que não sabia quase nada da vida, né? Não sabia ainda o que ia passar, né? Que tantas dificuldades, tantas tristezas, tantas dor, né? E hoje eu me vejo assim, uma mulher muito forte, viu, Eliel? É a palavra que acho que eu posso usar. Muito forte. E tenho muito orgulho da família que eu construí, das minhas filhas, das minhas netas, entendeu? Do meu esposo que eu tive, que foi um homem, assim, muito simples, muito honesto, muito trabalhador, entendeu? O que eu tenho para deixar hoje para as pessoas, principalmente aqueles que é o menorzinho ainda, que está querendo começar... Eu acho que a gente tem que ter um objetivo na vida e seguir em frente. Porque sempre a gente vai ter um não. Então, por que não buscar pelo sim? Perfeito. E se você não ganhar o sim, você tem que ser capaz, Eliel, de ser humilde e ainda agradecer a Deus pelo aprendizado que você teve nesse intervalo, entendeu? Nesse percurso. Eu falo que é algo muito especial a gente estar ali no Molon, a gente tem um conhecimento muito grande ali. E eu falo para o povo hoje, Santa Bárbara é uma cidade que cresceu muito, muito, muito. É uma cidade acolhedora, se você prestar bem atenção, Eliel. Perfeito. É uma cidade que acolhe muito as pessoas. Elas dão muita... Eu costumo falar... que eles dão... Seguir um exemplo. As empresas hoje, elas abrem o leque de trabalho muito grande em Santa Bárbara. Entendeu? Então as pessoas, Eliel, só precisa ser um pouquinho mais forte, mais firme, mais dedicado naquilo que quer. Às vezes, Eliel, você vê alguém falando assim, que não tem emprego, que tá difícil. Não, tem emprego. Mas você não pode escolher aquilo. Você tem que pegar aquilo que veio nas suas mãos. Porque às vezes é um escape que Deus vai te ensinar ali. Para depois você ir para cá. Perfeito. Encontrar caminhos. Sandra, nosso tempo já está finalizando. Percebo que diante de tudo ainda você acredita nas pessoas. Você acredita ainda que tem uma missão para continuar fazendo, sim, o seu melhor. Que tem um propósito em toda dor que passou. E nós só temos a agradecer. A Deus e ao povo e a você, porque quantas pessoas de repente não vão ser entrevistadas aqui, porque uma vez que a gente entrevista, sua história fica imortalizada. Hoje você consegue contar, o dia que você não estiver mais entre nós, sua família vai conseguir ouvir a mãe dizendo. E eu falo, é a representação de muitas pessoas que também sofrem e que também encontram propósitos para continuar. Deixe seu recado para o nosso povo de Santa Bárbara do Oeste.
Eliel, primeiramente eu quero te agradecer também, tá? Pelo espaço que você deu aqui pra gente. E você também tem uma trajetória muito linda. Obrigado. Você é uma pessoa muito forte, guerreira. Por isso que eu tô aqui também, porque eu acho que a gente tem que andar com a Kay, que é mais forte do que a gente ainda. Mas o que eu quero dizer para o povo de Santa Bárbara, e principalmente para as mães que perderam seus filhos, não fica só em cima de uma cama, não fica só, às vezes, deixando a depressão tomar conta, né? Nós temos que ser forte, ser firme, ser guerreira naquilo que a gente quer e colocar Deus à frente de tudo. E eu quero agradecer também o povo de Santa Bárbara, o pessoal aqui do Molon, né? E de toda a região aqui de Santa Bárbara do Oeste. E o que precisar, eu tô sempre lá no meu comércio, de braços abertos, para acolher a todos. Muito obrigada. Perfeito, Sandra. E assim, nós finalizamos o 45º programa Personagens de Santa Bárbara com a Sandra. Agradeço demais esse trabalho que a Sandra tem feito e o carinho ter vindo aqui contar para nós sobre essa trajetória. E o programa Personagens de Santa Bárbara volta só em outubro, porque agora eu preciso me afastar por uma questão de legislação eleitoral. Eu não posso continuar apresentando o programa, mas estes 45 programas que nós fizemos, quero agradecer a todos os personagens que aqui passaram, quero agradecer ao Giovanni, nosso técnico ali que sempre proporciona todo o espaço e faz com que aconteça a mágica de ir ao ar, né, às sextas-feiras, às 19h30. E também quero agradecer a toda a direção da TV SB Notícias, pois sem a oportunidade de espaço, nós não teríamos colocado esse projeto que nós imaginamos, que é valorizar as nossas pessoas, e não só no hoje, mas de uma construção de história que nós vamos continuar a fazer em Santa Bárbara do Oeste. Um abraço a todos, até a próxima oportunidade. Para você que Obrigada chegou até aqui, curta, compartilhe, comente, deixe os seus comentários para que possamos voltar sempre fortes neste programa. Muito obrigado, Sandra. Muito obrigada, Eliel. Um abraço. Até mais.